Salve, meus amigos! Bem-vindo ao seu novo canal de drinks, coquetéis e bebidas. Galera, hoje o vídeo vai ser especialmente para você, porque eu vou trazer uma bebida muito gostosa, uma bebida muito saborosa, que é a nossa bebida de ice com morango, beleza? Essa bebida é muito deliciosa mesmo, vale a pena vocês fazerem aí também. Então, antes, eu já peço que você se inscreva no canal, deixe aquele like maroto para ajudar a gente a crescer cada vez mais. E claro, se puder, compartilhe para os seus amigos, familiares ou grupos em redes sociais, beleza? Então, chega de falar e bora pro vídeo. Primeiramente, o que vamos precisar? Ingredientes: uma 19 ice, tá? Você vai precisar em torno aí de uns 7 a 10 morangos, tá bom? Leite condensado, leite condensado e gelo, bastante gelo, que é o segredo de toda bebida, seria muito gelo, beleza? Então, eu vou começar a fazer direto na taça, tá bom? Porque é uma bebida bem decorativa, então vai ficar muito bonito a gente começar a fazer o drink na própria taça. Então, pegando uma taça balão, essas taças de gin, que são excelentes para a gente fazer esses drinks, beleza? Então, primeiramente, você vai precisar do morango. A gente vai pegar um morango, vamos colocar 5 morangos aqui dentro da nossa taça e vamos macerar ele. Vou pegar um moranguinho, você tira, né, a parte da folhagem aqui, pode colocar ele aqui dentro da nossa taça, onde a gente vamos macerar o nosso morango, beleza? Coloquei 3 morangos, tem um bem grandão, eu vou deixar até para decoração esse aqui, certo? 4, 5, para a gente começar a macerar, beleza? Então vamos começar, segurando aqui embaixo da taça, para ela não escorregar, e vou começar a macerar os morangos, beleza? Deixar ele bem amassadinho. Prontinho, certo? Segundo passo é você acrescentar o leite condensado, tá? Então, aqui é aquelas tacinhas de shot de tequila, eu vou colocar 2 dessa cheia, que dá em torno de quase 100 ml, tá bom? 100 ml de leite condensado, certo? Adicionando o leite condensado. Agora a gente vem com um pouco de gelo. Você não precisa colocar muito agora, tá bom? Só vamos colocar um pouquinho pra gente gelar um pouco a nossa bebida, certo? E agora eu vou abrir uma Smirnoff Ice e vou colocar com muito cuidado para não fazer muito gás, tá bom? Não precisa ter tanta. Feito isso, agora com a ajuda de uma bailarina, uma colher normal simples, você dá uma leve mexida, tá, no drink, beleza? Para misturar bem o leite condensado com as Smirnoff Ice, tá bom? E o morango, certo? Misturou, agora você vai repetir o processo, tá? Você vai colocar mais um pouquinho de gelo, certo? Vai ficar bem bonito. E um pouco mais de Smirnoff Ice, certo? E para finalizar, eu dou uma dica para vocês. É cortar, tá, uns 2 morangos, uns 2 pedacinhos, e colocar aqui no seu drink para ficar muito mais bonito e saboroso, ok? Se você não quiser, é opcional, mas vai ficar muito mais bonito e saboroso. Perfeito? Coloquei. Agora, mais uma pequena mexida no nosso drink. Olha que bonito que tá ficando. Olha. Perfeito, né? Prontinho. Aqui a gente só vai precisar cortar uma pontinha do morango pra gente encaixar aqui na lateral da taça. E, por último, o nosso canudo, certo? Prontinho. É interessante vocês utilizar um canudo mais grosso,
por causa dos morangos macerados, né? Pra ele não entupir e você não conseguir aproveitar a bebida, beleza? E prontinho, galera, já está feito o nosso drink aí de Snortais com morango, beleza? E a melhor hora, né? A melhor hora do vídeo é a hora da degustação. Galera, sensacional. Muito bom, eu recomendo vocês fazer. E aí você pode servir a bebida, tá? Com as Snort Ice do lado. Conforme você vai tomando, você vai dosando e acrescentando mais Snort Ice, beleza? Então, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like aí para ajudar. Se inscreva no canal e divulgue, porque sempre vamos trazer ótimas novidades de bebida para vocês. Forte abraço a todos. Fique com Deus. Até mais. Valeu!